aí, galera, beleza? Tô aqui, ó, no contador de inscritos, beleza? 1.706 inscritos. Muito obrigado a todo mundo que se inscreveu no canal. Valeu aí de verdade. A gente estava há 3, 4 dias atrás com 1.630 inscritos e hoje a gente tá com 1.700, beleza? 1.706, na verdade, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. De verdade mesmo, 1.706 inscritos. É nóis, galera. Valeu.